E aí time, tudo bem? Sejam todos muito bem-vindos ao canal Clem Channel e nesse vídeo estaremos dando continuidade à série de miniaturas da Hot Wheels da coleção Olympic Games Tokyo 2020, onde visualizaremos uma peça bem bacana e interessante que representa uma modalidade olímpica bem querida por uma imensa legião de fãs. Então time, vamos nos divertir conferindo essa peça? Acompanhe o vídeo aí! Não se esqueça de deixar o like, deixar os comentários, compartilhar os vídeos com os amigos, se inscreva, você que ainda não é inscrito no canal, se inscreva no canal, é muito simples, basta clicar na palavrinha inscrever-se, que está vermelha, quando ela ficar cinza, você já está no canal e seja bem-vindo ao canal. Bem, time, então vamos começar o nosso vídeo. Aqui já estamos visualizando várias miniaturas, pessoal, todas miniaturas aqui da coleção Olympic Games Tokyo 2020, galera. São peças bem interessantes, bem bacanas, e que está conquistando aí um monte de colecionadores, né? Várias pessoas estão sendo conquistadas por essas peças, né, galera? Uma Olimpíada aí que de repente era para ter acontecido e não aconteceu, e vai marcar aí época, né, galera? Vai marcar na história a Olimpíada que não ocorreu. E de repente as miniaturas foram lançadas aí pela Hot Wheels. Não foi lançada as Olimpíadas, não ocorreu as Olimpíadas, mas ocorreu aí, foi lançado as miniaturas, galera. E essas miniaturas ficaram bem interessantes, né? Como vocês que já estão acompanhando essa série, puderam conferir aí nossos vídeos, né? Então essa daqui é a nona miniatura, pessoal. Miniatura de número 9, né? O vídeo de número 9 dessa coleção. São 10 peças, pessoal, e aqui estamos quase completando essa coleção, né? Então aqui é a número 9 aí que vamos estar conferindo no vídeo de hoje, né? Então vamos pegar a peça aqui, pessoal, a peça aqui no padrão menor, veio não a peça, mas a cartela no padrão menor, né, padrão compacto aí, e aqui está bem bonita essa cartela, pessoal, e uma coloração bem bacana que foi colocado nessa miniatura aqui, né, ficou bem interessante essa coloração aqui, tem detalhes legais que vamos conferir aqui nesse vídeo, pessoal, vamos aproximar um pouco mais aqui e vamos ver os detalhes clássicos aqui da cartela, né, então essa cartela tem aqui exatamente como as demais cartelas, galera, essa parte de cima branca, a faixa aqui representando uma das cores aqui da miniatura e a faixa aqui em um tom roxo bem escuro, né, galera, tipo um vinho bem escuro, o nome Tokyo 2020. E aqui vamos aproximar um pouco mais e vamos visualizar aqui na gravura, né, esse desenho aqui, essa logomarca, né, um logo aí de uma figura pulando, segurando a bola, né, galera, e tem uma cesta aqui, o que já percebemos que é uma peça que representa o esporte, né, galera? A modalidade olímpica, que é o basquete, né, galera? O basquete é um esporte bem bacana, bem interessante, é um esporte bem legal de se praticar, né? E aqui é a peça que representa aí essa modalidade olímpica, que é o basquete. No caso aqui é a modalidade olímpica, né, galera? Vamos ver aqui o número dessa miniatura da coleção, pessoal. Coleção extensa, né? Coleção de 10 peças. Essa aqui é em vídeo, né? É o vídeo número 9, mas a peça é a número 7 de 10 miniaturas da coleção. Aqui a logomarca da coleção, né? A logomarca oficial aí de Tóquio 2020. Aqui o nome da coleção, da Hot Wheels, Olympic Games Tóquio 2020. A peça aqui em si, pessoal. E vamos para detalhes aí dessa gravura, né? As gravuras sempre têm detalhes interessantes, né? Que observando assim, ficamos impressionados com esses detalhes, né? E muitas vezes, quando visualizamos assim a gravura, vamos visualizar a peça já cobrando na peça o que está na gravura. E muitas vezes não ocorre e muitas vezes ocorre, né, galera? Mas é interessante a gravura, né? A gravura é bem bonita, pessoal. E a gravura é um veículo aí bem futurística, digamos assim. Futurístico, né? Digamos assim, né? Um veículo bem diferente, né, dos demais veículos que visualizamos representando as modalidades anteriores, né, galera? E ele tem aqui um design aí bem diferente, né? Bem diferente realmente, né? Então tem aquela faixa aqui, né, galera? Essa faixa bem no centro aqui do capô. E geralmente todas as peças, quase todas as peças, tem logo no capô essa logomarca oficial aqui dos Games de Tóquio, né, galera? Os Games Olímpicos aí, né? O Olympic Games Tóquio aqui na frente. E aqui os círculos, né, galera? Os círculos que representam aí os círculos olímpicos, né? Cada círculo olímpico desse, né, representa aí um continente, né? E aqui, detalhes aí das rodas, que essas rodas são exatamente como está aqui no veículo, galera. Bem parecido mesmo, né? E essas longas aberturas de ventilação aqui na frente, né, galera? Mas que não tem faróis. Podemos observar aqui, pessoal, que não tem faróis aqui
né, na gravura, né? Que é a parte aqui onde é a cabine, aí onde fica o motorista e ou o piloto, né, galera? E o copiloto, ou então o passageiro, é todo em plástico translúcido, né? É um vidro só, né, galera? Plástico translúcido, né? Os tons aí é de vinho com roxo, né? Combina bastante, né? O vinho com roxo, né? Fica bem interessante. Então vamos agora visualizar a peça, pessoal. E aqui está ela, né? Bem bonita essa miniatura, pessoal. Bonita mesmo, né? Detalhe aqui dessa pintura aqui embaixo, pessoal. Isso aqui é metal, certo? É metal e é uma pintura aí bem interessante, né? Uma pintura customizada aí, parece ser uma pintura candy, galera. Se você observar bem aí, ó, bate a luz, tem uns pigmentos aí de brilho, né? Parece mesmo com a pintura candy, né? E os bancos, pessoal, é exatamente dessa mesma peça aqui. Os bancos internos são essa mesma coloração aqui, né? São bancos tipo concha, né? É, esse domo aqui, galera, esse vidro, né? É um vidro só, né? Ele vai até a asa traseira, né? Tudo esse plástico aqui translúcido, né? É um plástico fumê, é um fumê preto aí, mas que é bem claro, né? Diria que 30% aí de escuridão, né? No caso, podemos observar ali, né, partes internas, né? E basicamente quase toda a parte interna aí, pessoal, é nessa coloração aqui, né? Essa peça aqui, ela faz parte do chassi da miniatura, né? E essa peça aqui, galera, a peça da carroceria, ela é em plástico, né? Parece bastante que seja em plástico, né? Mas essa peça de baixo, ela é metal, pessoal. Então, essa miniatura aqui, em relação às demais miniaturas, acredito que seja a única que tem o chassi em metal. Tirando o skate, né? O skate aí, a parte dos truques, né? A parte do chassi de baixo é em metal. Mas em relação aos veículos, é metal. Essa peça aqui é a única que tem o chassi em metal, né? Chassi metal e é pintado o chassi, pessoal. Essa coloração aqui, bem bacana, né? Esse roxo aqui, bem interessante. E aqui tem, como é clássico nessas peças, pessoal, as adesivações aqui, né? O nome do esporte, ó, o basquetebol. E aqui a figura, né? Dando um salto aí para dar uma enterrada, né, galera? Uma cravada aí, colocar a bola dentro da cesta aí, né? Quem curte basquete sabe o que é que eu tô falando, né? E aqui tem a logomarca pequena aqui da Hot Wheels. E aqui embaixo tem o nome aí, Tóquio 2020 também, pessoal. E assim como aquelas faixas clássicas, né? Eu sempre falo em todos os vídeos, né? Que vem duas faixas, uma mais larga e uma mais estreita aí, com colorações similares às colorações do veículo. As rodas aqui são diferentes, né? Diferentes em dimensões, no caso, né? As rodas traseiras são bem grandes, galera. Bem grandes aí essas rodas traseiras, ó. Bem altas. E as rodas dianteiras são bem menores, né? Mas o estilo das rodas é o mesmo, né? Parece dente de tubarão aí, dente de tubarão. Bem interessante, né? O que é bem parecido, ou se não, né? Praticamente as mesmas rodas aí da peça que representa a natação, né? Tem também esse mesmo detalhe aqui, esse estilo aí, parece uns dentes, né? São cromados, as rodas são fechadas, pessoal. Os pneus são em plástico e a miniatura da linha mainline da Hot Wheels, né? Da linha regular da Hot Wheels. Vamos ver o nome da peça, pessoal. Não vimos ainda o nome dessa miniatura e aqui está o nome da miniatura, Sky Dome, né? O Sky Dome. O nome da peça aqui, né? O que seria aí uma cúpula, né? Dome, cúpula e céu, né? Cúpula do céu, digamos assim, né, galera? O nome da peça aí, bem interessante, né? Cúpula do céu. E aqui vamos visualizar aqui a parte da frente da peça, pessoal. Vamos colocar nesse ângulo aqui. Tentar visualizar os seus detalhes aqui por esse ângulo. As duas grandes aberturas na grade dianteira que tem aqui, pessoal, assim como tem na gravura, e a faixa no centro aí com a adesivação, né, galera? E essa faixa, essa coloração aqui, vinho, pessoal, é uma peça, né? Uma peça em plástico, não é pintado, né? É uma peça em plástico, né? Pensamos que seja pintado, mas não é, né? E essa outra peça roxa aqui, ela é em plástico também. Então são duas peças, e essa outra peça aqui tem um relevo aqui, pessoal, que separa uma peça da outra, né? E pintado aqui a adesivação, né, que é a logomarca oficial aí das Olimpíadas, e as duas faixas ali, né, um rosa mais claro, nem um roxo, que são adesivados, né? Mas interessante isso, pessoal. As peças são essas colorações aqui, cada coloração é uma peça diferente, né? Interessante aí esse trabalho da Hot Wheels, né, com essa peça, né? Apesar de ser plástico, pessoal, mas é bem brilhoso, ó. Podemos conferir aí, ó, essa parte aqui roxa é bem brilhosa, né? Vamos visualizar aqui a parte de trás dessa miniatura, pessoal.
Essa miniatura do basquete está bem interessante, pessoal. Bem diferente, né? Bem interessante. Ainda não tinha visto esse modelo, né? Não sei se é um modelo exclusivo, né, lançado pela Hot Wheels, né? Aqui é do lote L, essa lote H, essa peça, pessoal. Uma peça do lote H. Não sei se é uma miniatura exclusiva, né? Foi lançada agora, nova, né? Ou se já foi lançada em outros lotes anteriores, né? Não sei se vocês têm conhecimento que essa peça aqui, que é o Skydome, né, foi lançada em outros lotes já anteriores, aí deixa aí nos comentários, né? A parte de trás aqui, pessoal, tem as saídas de escapamento, são bem grandes, ó, as saídas de escapamento são duas, né, uma de cada lado aí, né, redondas aqui, né, tá aqui as ponteiras, e detalhe aí para a largura das rodas traseiras, né, pessoal, dos pneus traseiros, né, no caso, né, são bem largos, né, as bandas de rolagem aí são bem largas, né, e tem aí essa asa traseira, pessoal. Um aerofólio traseiro aí, uma asa que faz parte aí do domo, né? Digamos assim, que é a parte da cabine dessa miniatura, né? Vamos visualizar aqui a parte de cima. E aqui a parte de cima, estamos visualizando aí os detalhes, né, galera? Dessa frente, né? Uma frente bem longa, galera. Uma frente bem comprida, né? Bem extensa. E a parte aí de pilotagem fica bem atrás, né? Bem recuada, quase no final aí do veículo, né? E aqui, como eu estava falando, ó, a asa traseira, né, toda transparente não, ela faz parte aí do domo, então ela é o mesmo fumê, né, galera, um fumê claro, né, podemos ver aqui a luz bate nele, é um fumê bem claro, e tem aqui um círculo aqui roxo, não sei se é uma peça de encaixe, né, e os bancos são bem interessantes, o painel, pessoal, bem interessante aí dessa peça. Também tem esses detalhes em preto aqui, esses detalhes em preto também parece não ser pintado, pessoal, parece ser uma peça realmente, uma peça que de repente está encaixada aí, representando a coloração aí das aberturas aqui na frente, pessoal, que é preto. E também o painel, né, preto, né? Bem interessante, bem bacana a peça, pessoal. Peça bem legal. Vamos visualizar a parte de baixo dessa miniatura. E aqui é o metal diecast, pessoal. Estamos visualizando aqui exatamente o metal diecast dessa miniatura, né? Toda essa parte aqui de chassi. E a estrutura em metal está pintado, pessoal, bem bacana, né? Se todas as miniaturas tivessem fundo de metal, né? Que tivessem fundo de metal, fossem assim pintado, era bem interessante. Mais interessante do que aquele metal, né, só galvanizado cru, né, galera? Sem nenhuma coloração, né? É bem bacana, né? Bem interessante. Então, bem bonito mesmo, pessoal. E aqui o nome da miniatura, ó, o Skydome, né? Logomarca da Hot Wheels, né? Tudo estampado aqui no próprio metal. E aí os encaixes aqui, né, das peças, né, ficou bem legal aqui. Também as bandas de rolagem, né, as diferenças aí de bandas de rolagem dos pneus, né, os pneus traseiros são bem grandes. Vamos aqui para a parte da frente, pessoal. Como eu falei anteriormente, ó, a parte da frente aqui tem essas grandes entradas de ar, né, tá dando um brilho aí no blister, né, mas conseguimos visualizar aí, ó, essas aberturas aqui, pessoal, né, são grandes aberturas. Né, e é preto, né, esse preto aí é um plástico, né, galera, acredito que é o mesmo plástico lá do painel e volante dessa miniatura, miniatura bem bonita, ficou bem bacana aí, né, a configuração dessa peça, pessoal, bem interessante mesmo. Então aqui novamente aí a parte da frente dessa cartela, né, que está bem bonita, e a parte de trás aqui da cartela, né, vamos aproximar um pouco mais aqui, pessoal, e aqui estamos visualizando que é uma peça de 2020, né, Olympic Games Tokyo 2020, nome da coleção, aqui logomarca oficial aí das Olimpíadas, logomarca aqui da Mattel e aqui o endereço da web aí, do site aí das Olimpíadas, né, galera, de 2020. E aí está a miniatura aí, essa miniatura, pessoal, foi um pouco difícil de encontrar, já que é um lote aí que já passou, né, faz um tempinho, que é o lote H, né, essa miniatura aí, lote H, né, então, encontramos aí, né, na prateleira da loja, né, e aí estamos tentando montar a coleção, né, essa já é a 9, pessoal, a peça número 9 aí dessa coleção, né, e a coleção vai se montando aí, vai ficando bem interessante, bem bonita, pessoal. Então, pessoal, o que é que vocês acharam aí dessa miniatura, né? Miniatura aqui que representa o basquete, o Skydome, né, que é a cúpula do céu, né? O nome da peça, tem uns nomes interessantes, né, galera, esse daqui é cúpula do céu, o outro ali é o malhador da montanha, né, umas traduções aí bem interessantes, né? Então, pessoal, o vídeo de hoje foi esse. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Espero que vocês tenham curtido a miniatura. Espero que vocês tenham também
completando as coleções de vocês aí, né? Se vocês são colecionadores, se vocês montam, né, coleções, enfim, né? Espero que vocês, estamos aqui na torcida, né? Para que vocês que curtem esse estilo de miniatura também consigam montar as coleções de vocês, né? A gente sabe que é diferente aí entre cidades, entre regiões, né? Tem regiões que chega um lote, não chega o outro, né? Umas pessoas têm comentado aí nos vídeos, né? Ah, essa peça não chegou no meu. Muitas vezes eu vejo também que pessoas comentam, ah, chegou aqui a peça tal, né? Mas que aqui também na nossa região não chegou ainda. Então tem muito essa variação, né, galera? Essa diferença aí entre lotes que chegam, lotes que não chegam, né? Mas aí ficamos na torcida, né, galera? Na caçada. E aí de repente conseguimos encontrar as peças, né? Então, pessoal, o vídeo de hoje foi esse. Muito obrigado por vocês terem acompanhado o vídeo até agora, né? Muito obrigado a todos. Sejam sempre muito bem-vindos ao nosso canal. Você que está assistindo nossos vídeos e ainda não se inscreveu, se inscreve aí. É só clicar na palavra inscrever-se. Seja muito bem-vindo ao nosso canal. Seja bem-vindo ao time Clean Channel, né? Então, fique agora com mais imagens dessa miniatura. E até o nosso próximo vídeo, pessoal. Valeu! We'll be right back.